Amores, hoje vai de dicas da feirinha do Shopping Voltaire Popular. E hoje eu estou numa banca muito bacana, Moda Joaquina. Vestidos lindos, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Também temos macacões. Você que está acabando de chegar no canal, já curta, compartilhe esse vídeo. E também se inscreva no canal para não perder nada. Gente, ativa o sininho para receber as notificações. Tá mostrando o cartãozinho aqui, olha, da Moda Joaquina. Tem WhatsApp, tem Instagram, mas eu vou deixar todas as informações aí abaixo na descrição do vídeo. E já mostrando um pouquinho pra vocês, olha, aquele vestido Duna, está show. Ele tem babadinho ali na mão, tem elástico, gostec na cintura. E Duna é sucesso todo tempo, está maravilhoso. Aquela saia Três Maria, vamos ter várias opções de cores, olha só. Verde bandeira, verde lima, o pink, e temos também o rosa, o rosé, o nude, várias cores. A banca 354 da feirinha do Shopping Voltaire Popular. O vestido em Duna está a R$75 com várias opções de cores. Gente, é um biscoitinho forrado, está lindo. Ali, olha, na cintura ele tem um detalhe, o elástico também ajusta no corpo. Uma manguinha bufante, está show. Vamos ter várias cores bacanas. Da pink, verde, abacate, laranja. E temos mais cores, nude e azulzinho, R$70. Tamanho único para vestido, até o único 42. Vocês estão precisando de vestidos brancos para Réveillon? Aquele vestido branco em Eze? Gente, vamos ter aqui. Olha só que maravilhoso, gente. Lindo demais esse vestido, forradinho, ó. Lindo, lindo. Esse aqui está R$90. Ele tem um detalhe ali, olha. A abertura aqui é elastec na sua. Você tem um detalhe aqui, olha. É cavadinho. Olha só, detalhe de elastec nas costas e ele é cavadinho na lateral. Tá lindo, lindo. Por apenas R$90. Tá show, porque é leve, hein, gente? É leve. Amores, tenham um pouquinho de paciência, porque eu estou gravando bem um dia dos Jogos do Brasil, né, filho? Tá difícil aqui o Brás, tá? Vamos aproveitar para mostrar um pouquinho aqui das bancas do Shopping Voltaire Popular. Temos aqui uma grande variedade, né? Aquele macacão em Duna, tecido Duna. Olha só que lindo, gente. Maravilhoso. Tem esse detalhe de elastec na cintura, transpassadinho. Maravilhoso. E é forradinho, hein, ó. Ó, R$75. E esse R$70. Com manga, com a faixinha. Tá simplesmente lindo. Vamos ter essas cores aqui bacanas. O azul, né? Lima, laranja, as cores que são tendência agora, né? Também temos o preto. Banca 355 da feirinha do Shopping Voltaire Popular. Para comprar aqui atacado e varejo é o mesmo valor e ele faz envio acima de R$300. Já envia aí para vocês onde discussão e correio. Temos mais opções aqui, olha. Vestido com lastec. É um babadinho com lastec. Ele é forradinho, tá show, hein, gente? Em biscolinho, maravilhoso. Temos essas cores aqui e também no liso. Ó, R$70 o vestido em lastec. Temos essa outra opção aqui, estampa miudinha, que também tá maravilhoso. Vestido ciganinha, com faixinha. Também é um modelo forrado. Olha, R$75, tá show. Vestido Duna. Midi, acompanha a caixinha. Tem lastec nas costas, é forrado, R$65. E R$75, que é biscolinho e é forrado também, é longo. E olha só as cores que temos aqui, ó. Temos estampados, lisos, várias estampas bacanas aqui pra vocês. Informações da loja aí abaixo, né? Chame a loja no WhatsApp. É, vou deixar o WhatsApp aí para vocês entrar direto, fazer os pedidos, fazer as suas compras. É, hoje tá bem barulhentinho aqui, vocês viram, né? Que tem bastante barulho por causa do jogo do Brasil, mas nós estamos trabalhando mesmo assim, né? E eu vou deixar as informações da loja aí abaixo. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixando aí uma curtida, se inscrever no canal. Beijo, beijo.